Então, povo, a gente tá aqui numa loja de pra hobbies e, sério, gente, tá uma loucura. Eu vou mostrar, tipo, um pouco das coisas pra vocês e, sério, é de enlouquecer aqui e querer levar tudo. Os adesivos, tipo, é de enlouquecer e é tudo, tipo, bem baratinho, sabe? Coisa de caneta. Pra fazer máscara. Olha isso, cara. E é tipo enorme. Enorme, olha isso aqui. Tem várias seções, sabe? Olha isso, gente, de aniversário. Balão de hélio. É maravilhoso. I'm getting bananas. It's crazy, guys. Are you okay, Luisa? No. E aí, lindezas, beleza? Tô eu e aqui. E eu e Dona Lu. Olha só o estado do cabelo da pessoa, mas enfim. Hoje a gente vai fazer o Calton Hill, que é um morrinho aqui de Edimburgo, cheio de coisas legais. Então vem com a gente. Talvez a gente morra no meio desse vídeo, porque vai ser um... Mas não é muito grande, não. Exercício, né? É. O aeróbico do dia. Então vem com a gente. Amiguinhos, não sejam sedentários, tá? Faça exercício. Tá viva? Não dá pra falar. Não é nada, gente. Puta. Vamos parar 5 minutos pra respirar? Já tá chegando. Rápido, sobrevivemos. É. Caralho. Vai lá pegar. Isso que é mãe. What the fuck? Ali é melhor, é aquela vista ali. Sai da frente. Sai, moço. Uou. So amazing. Cidade feia.
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah. Sometimes it's pretty clear she ain't no size two, but she can shake it like she's supposed to do. Cause she got that boom boom that all the boys chase. Got all the right junk in all the right places. We see the magazines working at Photoshop. We know that shit ain't real. Come on, they'll make it stop. If you got that beauty, beauty, then raise it up. Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my father told me to worry about her size. Cause all those guys like a little more booty to hold at night. Eu vou no vento, galera. Cadê a Lu? É verdade, tá muito gostoso. Dá um frame engraçado isso. Ah, você quer tirar onde? Momentos felizes. Eda! Seja o Jack, Lu. Eda! Ok, bom, vamos atrás do ponto perfeito para tirar o colorante. Because you know I'm all about that bass. É, eu tirei. Eu gravei um vídeo só, tipo, a destruição do meu cabelo. Tipo, tá ventando um pouco. Aí neste momento eu vou ter que colocar de fundo uma música do Rei Leão. Nadinha, babagite babã. Sítio em Bahia. Luiz, entra no quadro, Luiz. Tá sendo só seu braço. Não sabia que eu tava sendo gravado. Não dei autorização. Só lamento, uso campeão. Ai, cacete, quase. Vou mandar aqui. Meus advogados. Eu só lamento. Só posso pagar em balas, e olha lá. Luiz tem uma reclamação a fazer. Fala. A Carol falou que vai pagar meus direitos autorais em balas. Eu falei que só quero esse frumelo. Eu tô muito, muito, muito chateada que tem 10 anos já, 20 anos que essa frumelo não existe mais no mercado. Que é isso, gente? A gente tá no meio do toquinho, caralho. Eu quase dei um chute, pra ver que não brinca com o brasileiro. A gente, na teoria, deveria jogar. Né? Não, eu jogo. Tá falando frumelo. Fomos interrompidas. Só quero dizer, por favor, Brasil, volta frumelo. Brasil, três coisas: volta frumelo, cartão sem contato e qualquer outra. Ah, sorvete de graça. Mentira, sorvete barato. Sorvete de graça. Sorvete barato. Ok? About that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Hey, she's bringing booty back. Não sei, é um molho. Luísa comendo noodles. Olha só, gente, eu peguei Korean barbecue and Thai chicken. Não, caramel. Thai caramel chicken. É, vou experimentar. E a Lu, o que você pegou, Lu? Eu peguei chicken oyster, não sei o que é, e chicken salt and pepper. Bem gostosinho. Ai, coca gelada, diferente. O ruim do Greg é isso. Nossa. Prova aqui, Carol, também, meu. Eu gostei mais do... do...
chicken and black salt and pepper. Só não sei qual que é o diferença dos dois. Vou saber. Eu acho que o Korean barbecue vai ser um pouquinho mais... apimentado? Talvez. Talvez nem apimentado, mas talvez mais... Não sei dizer. Foi novo. Prepa aí, esse é o oyster. Ele tem um gostinho de bem asiático, e esse é mais apimentadinho. Ai, foi grande esse. Acho. Pegar um pedaço do seu também. Ai, gente, comi... Ele... Queria tanto amor do show. Gente, estamos aqui num lugar, eu tô muito emocionada, porque desde que eu comecei a ser fã do One Direction, eu esperava muito conhecer o lugar. Onde estamos, Lu? Nando's! Vamos finalmente comer Nando's, estou esperando o Neo chegar, e é isso, no aguardo. Gente, vocês tinham que sentir o cheiro disso, olha que maravilha. Muito gostoso, cara. Não sei se é muito gostoso, mas o cheiro tá bom. Vamos atacar então. Vamos. Vamos ver se o Neo tinha razão. Mas é o que você fala. Dá pra fazer em casa. Uhum. Good. Ai, música de fundo, cara. Isso é molejo? Gente, olha o estado que o prato terminou. Luísa, qual foi sua experiência com o Nando? Nota. De 1 a 10. Tem muitas coisas pra falar. Ah. Acho que eu daria 7. 7? 7. Por quê? Ah. É muito gostoso. Muito mesmo. Só que eu falei pra Carol, dá pra ficar bem caro. Literalmente, não tem nada de muito especial. O molho você pode consegue comprar no mercado. E eu acho que isso é a única dificuldade, seria achar o ponto do frango. E fazer a batata gostosa. Ah, a batata eu acho que é de menos também. Tem um tempero por cima, enfim. Não, eu vou dar 8. Ok, 8 eu posso trabalhar com 8. É muito gostoso sim, mas... Com certeza a Carol pode pegar essa receita e fazer em casa pra vocês depois. Olha, gente, olha o estado do prato. Ah, não, calma aí, eu dou isso também porque é barato, tá? É verdade, gente, compensa muito. Depois de comer, eu não tô conseguindo. Sabe quando você não consegue nem pensar direito? Eu sempre acho que as pessoas estão, tipo, fechando os lugares aqui e expulsando a gente. É porque parece que tá meio vazio. Ah. Mas, gente, minha boca tá, tipo, explodindo muito, velho. Mostra aqui o nível dos... A gente pediu o medium. É. O melhor foi a Lu quando ela pediu, olha só, gente. O tamanho. Tem o extra hot, o hot, o medium, o mild. Mild. Mild e o extra mild. Mild. Olha, o medium, se você curte pimenta, é o ponto certo. Eu sou bem fresca pra pimenta, mas consegui comer. Mais do que isso, eu acho que a gente ia ficar, tipo, meio tenso. E olha que ainda tem o extra hot, se for. Em dois níveis, assim. Não basta ser hot, né? Tem que ser extra hot. Uhum. Tenso. Mas foi bom. Bem gostoso. É barato. É rápido. Bem rapidinho. Fala do sistema de como que você tá. Ah, é. E o negócio é assim, tipo... É um restaurante, não é um fast food, mas você vai lá, pede o que você quer no balcãozinho, tá, não sei se dá pra ver ali atrás, ó, tá vendo? Ali atrás tem as coisas de refrigerante, e daí tu pede, paga, aí o garçom traz aqui na sua mesa, porque você fala a mesa que você tá, e aí você come e pode ir embora, porque você já pagou, então não precisa
fazer a hora, esperar a conta, pedir a conta. E aí não precisa pagar tips, porque aqui, dependendo do restaurante, você paga tips. Espero que vocês tenham curtido. Vejo vocês no próximo. Então já sabe, né? Dá aquele like que você salva pandas pelo mundo. Além disso, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí, parça, que a gente vai ter muito vlog ainda daqui. E se você tá curtindo, não deixe de deixar aquele comentário e dizer o que você mais tá gostando nos vlogs. É isso. Um grande beijo e até a próxima, pessoal.